Maravilha, maravilha! Vamos pro jogo, vamos pro jogo! Um grande abraço a você ligado! Grande abraço a você ligado, conectado no Planeta Esportivo, Planeta Esportivo, conectando você ao mundo do esporte. A namoradinha do planeta vai passear aqui no ginásio Costa Rodrigues. É mais uma decisão, minha gente. Estamos com a 10ª Copa Maranhense de Futsal, todos. Grande decisão. Asma e a SSL, os dois melhores times da competição, frente a frente na grande decisão do Planeta Esportivo. Mais uma vez, mostra tudo para você. E olha a torcida, olha as torcidas marcando presença aqui no ginásio Costa Rodrigues. Maravilha, belo espetáculo. Aqui os dois árbitros, os cartões estão na fotografia. Esse presidente Isaías Leão, vice-presidente da Federação Maranhense Desportiva, Federação Maranhense Desportiva dos Surdos, está ali tirando as fotos dos capitães, capitão Asma, figurinha 10, Willam, do outro lado, figurinha 8, André, capitão da ASSL. Vamos para a grande decisão, vamos para a grande decisão. São 40 minutos, o tempo não é cronometrado, 20-20, o término é empatado, sem prorrogação, vai direto para os pênaltis. Asma é o time de preto, à nossa direita, azul e amarelo, a SSL do outro lado. Vemos ainda há pouco a decisão de terceiro lugar, em que a ASISL venceu a ZURP de Pinheiro por 4-2. A saída do time de azul, a SSL. Tá valendo, a namoradinha do planeta já está passeando aqui no Costa Rodrigues. Muito bem, decisão, um jogo importantíssimo. Já tentava o primeiro ataque, a SSL. Lá na esquerda, a bola vai chegar para a figurinha 10, joga muito a bola, Maxwell, ela volta aqui na quadra defensiva, tranquilo, goleirão Carlos, ele cheio de estilo, figurinha 5, Hernando, deu marcação, dá difícil, Caio, manda essa bola aqui na linha do lado, você ligado, conectado no Planeta Esportivo, conectando você ao mundo do esporte, o Planeta Esportivo chegando quase. Olha aí, boa chegada aqui do lado direito, era o Luiz Felipe, Planeta Esportivo está chegando a 20 minutos, estamos com quase 20 minutos, você que está sempre conosco e ainda não se inscreveu, inscreva no nosso canal, a gente fica muito feliz com a sua inscrição. E amanhã, 4 da tarde, decisão do segundo turno do Campeonato Maranhense. Planeta Esportivo, marca presença, transmite tudo para você, Marcel do nosso Maxwell. Grande Maxwell, Bruno. Muito bem, Asma tentando sair pro jogo, Luiz Felipe fazendo o bote. Um toque, olha aí, veja a classe, a tranquilidade
Maxwell. Saída de bola. Asma. Willamy avançou, ninguém chegou, ele disparou, mandou de bico, e a gente 2 minutos passaram no primeiro tempo. 0 a 0. Muito cedo ainda, né? Muito cedo. Maxwell, mexe bem. Viu a marcação. Jonathan joga com a 9. Maxwell. Movimenta a jogada. Fernando na jogada de pivô. Ela sobra com o Willamy. Domina o Willamy. Passe profundo. Vamos ver a chegada do Michel. A marcação foi com ele. Carlos. A SM sai para o jogo. Segurinha 8 com ela. André. Pede calma, André. Tranquilo, estica, Hernando. Boa escapada. O passe, Maxwell na cara do gol. Pintou, escorregou. O goleirão tirou de qualquer jeito lá, minha gente. Olha aí a defesa do Francisco. Faz a defesa, goleirão. Asman. Luiz Felipe conclui. De prima, a bola vai para fora. Goleiro Francisco. Na verdade, houve desvio, então. Fernando na cobrança. Olha aí, a bola passa pela sala VIP. Sua frente do Maxwell. Passou à frente do Maxwell. Trabalha bem, Michel. Outra vez, Michel. William passava lá na direita. Caio chegou. Pintou, olha aí, o Willam dominou, pintou, tocou para fora, quase, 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 quase. Meu amigo, que perigo, quase. Asma chegando, jogo é bom, a decisão 4 minutos passados, primeiro tempo 0 a 0. Asma e a SSL. Fernando divide, aí eu venho com ele, colocando a bola para fora. Escorregão, olha aí, Caio, passe, pintou na cara do gol, Willam me defende, Carlos sobrou ainda de prima para fora. Michel diz, novo desvio na defesa da ASSL. Arbitragem não considera. Daí, o Carlos. Então, depois. Houve a correção, então escanteio para Asma. Willam, Michel bate pro gol, pega o goleirão. E aí, Carlos faz mais uma. Ótima defesa, tudo igual. 0 a 0, 0 a 0. Fernando vai movimentar para a SSL. Fernando, falta. Jogo parado, Caio. Primeiro tempo 0 a 0. Temos uma Copa Maranhense de futsal. Soltos para você. Organização da Federação Maranhense de Futebol de Surdos. Abraçando aí o nosso grande Robson Martins. Faz esse trabalho maravilhoso. Asma também. Nosso comentarista analista de arbitragem, Robson Martins. Posse de bola. A SSL. Luiz Felipe estica para Hernando. Já girando, mas o cara está esperto. Coladinho. Coladinho aí no Hernando. Hernando é bom. Bom jogador. Na fase semifinal, deu para ver aqui. Qualidade da fera. Por elevação, bola na sala VIP. Vamos, Jonathan. Isso é perigoso. Maxwell tenta pivô. Jonathan também na marcação.
desvio no Jonathan, então. Lateral, Maxwell. Deixou para Hernando a cobrança do lateral. O árbitro pede para os jogadores manterem a distância. Hernando bate dali, toca no Caio, escanteio para a SL, minha gente. Hernando vem para a cobrança. E pela direita. Caio fazendo corte. Não tinha ângulo mesmo assim. Estava muito afim lá o André. Goleirão Francisco aqui, bola, Willam na cara do gol, da Ilove! Gol das mãos! Willam! A galera da Asma está em love com você! Pita o primeiro aqui no Costa Rodrigues, minha gente. Para a equipe da Asma. Zero para a ASSL. Portanto, faz 1 a 0. A equipe da Asma. E o goleirão Francisco teve participação nesse lance aí. E olha aí, Maxwell. Chegou. É do Francisco. Você ligado, conectado no Planeta Esportivo. Planeta Esportivo conectando você ao mundo do esporte. Tem um jogador caindo, jogador. Sentiu. Tudo parado, vamos olhar para o campo. Passados, primeiro tempo, 1 para Asma, 0 para a SSL. Oi, Felipe. Chegou o Willam, falta. O Willam reclama. Vamos pro jogo, você ligado, conectado no Planeta Esportivo conectando você ao mundo do esporte. Segura uma onda, agora sai. Era o Michel. Hernando. Um giro. Era Maxwell. Muito bem, vamos lá. Hernando. A SSL no ataque. Na volta para André. Olha aí a pancada, Francisco. Bota um clique esquerdo. Uma bola tá já preta. Esse Maxwell é perigoso. Muito forte. Essa bola tá do lado, do outro lado. Caio, sai pro jogo pelo time da Asma. Asma vencendo, ganhando a decisão. 1 a 0.
Saiu a bola. Luiz Felipe. Gira. Deixa a bola. André. Mandou para o pivô. Luiz Felipe parte dali, o desvio. Jonathan vai fazer o corte. Tentou o domínio. William. André com ela. Opa, Fernando, chegou, pode ser, Salafipe. Chegou Michel tirando como pôde, sobra ainda. O chute do Luiz Felipe, desvio do Caio, linha de fundo. Muita vibração aqui no Costa Rodrigues. Dá o show pra você. Olha aí, 2-1, superioridade numérica. William para Jonathan. Não dominou Jonathan. Teve tudo para chegar ao segundo gol. Asman. Gol para Asman 0. ASSL. Decisão da próxima Copa Maranhense de Futsal Surdos. 13 minutos. William. Indica a jogada. William. Vira o jogo para Caio. Caio faz a quadra toda. Voltou no Willam. Passe profundo. André faz o corte no meio do caminho. Willam. Olha aí, Caio. Willam. Chega a marcação. Luiz Felipe contra golpe. Maxwell lá na frente. Se atrasou Luiz Felipe. Mesmo assim, segue no lance. Leva pro meio. Viu a marcação. André com ela. Caio roubou. Aí ficou o Fernando. Uma volta para Asma. Willam. Dá uma respirada. Caio. Michel. Transitava lá na frente. Michel. Pintou para o lance pessoal. Vai fazer. Na rede. Pelo lado de fora. Partiu para cima. Com personalidade, Michel. E Felipe. De primeira devolução, Luiz Felipe esquentando as mãos do goleirão Francisco. Olha que defesa do Francisco. Tá valendo. Luiz Felipe queria cobrar escanteio. Caio chegou, 2-2. O passe, Michel dominou. Chega a marcação. A gente tira dali. Luiz Felipe. Mandou para Maxwell. Marcação chegou nele. Segura 8. No jogo aí é Valmir, no time da Asma. Bola saiu lá no fundo da quadra. Michel, com cobrança. Lateral. Michel. Valmir. Michel. Aqui atrás. E Jonathan. Michel outra vez de cara a marcação do André. André apenas coloca a bola para fora. Caio. Termina. Michel. Lá na Cante Prima, Michel, passe, Caio, Asma vai chegando, procurando o segundo gol. Um para Asma, 0 a SSL. É a decisão da Copa Maranhense de Futsal. Futsal surdos para você. Valmir, deixa com o Jonathan. Com calma, deixando o jogo por 1-0, vai terminar. Ainda não, faltam 5 minutos. Olha aí que chegada. Meu amigo. Estamos com 16 minutos agora. Faltam 4 no final da primeira etapa. Luiz Felipe. Toca atrás. Goleiro Carlos. Fernando. Bola esticada para Maxwell. Perdeu o equilíbrio. Pivôzão joga muito. Maxwell pode resolver para o time da ASSL. Mas por enquanto vai tendo Asma. 1-0. Aí Francisco, goleiraço, fez ótimas defesas neste primeiro tempo. Manda a bola para o Caio. Bola vai passando. Valmir tentou evitar a saída, não conseguiu. Arbitragem do jogo. Milan Belo. Lucas Janssen, muita diferença de ambos. E aí, trança pré, figurinha 22.
Carlinhos, 22 anos. É o Rafael. E o Francisco trabalhando outra vez. Pedindo para que os jogadores voltem. Pedindo um reforço ali no sistema defensivo. Bola para a sala VIP, olha aí. Pode pintar contra-golpe com superioridade numérica. A bola chegou no Valmir. Viu a marcação, Hernando, depois Luiz Felipe, mas olha. Eles poderiam ter chegado aí 3 contra 1. Faltou velocidade. Faltou velocidade nesse, né? Asma vencendo 1-0. Valmir, prende bola. Hernando na marcação. Calcanhar. Por aqui Caio. Segura Caio. O Jonathan fica jogado. Ele mandou pro Valmir no peito. Vai sair o goleirão. Arlen sentiu alguma coisa. O goleiro da ASSL. 18 minutos agora. 2 para o final do primeiro tempo. Vamos para o jogo. Maxwell. Aí a fera. Contra a cena. Com o Rafael. Evitou a saída, mas a bola ficou com o adversário. Valmir. Prende bola aqui no meio da quadra. Cai. Está em todos os lugares. O Caio mandou no Michel. Valmir passava. Jogada no Caio. Girou bem. Mandou para a sala VIP. Goleirão Carlos faz a defesa. Hernando tirou de lá. No lance Maxwell. Francisco saiu. Não houve entendimento entre ele e o Jonathan. Posse de bola. É da ASSL. Maxwell. Na cobrança para trás. Luiz Felipe mandou para a galera. Atenção, claro, era acertar o alvo. Jogo em que Asma aproveitou aquela oportunidade com o Willam, inclusive está descansando já há um bom tempo no banco de reservas. O Willam, figurinha 10. A SL poderia ter chegado, mas o Francisco fez ótimas defesas do goleirão. Goleirão Francisco da Asma, parabéns pelas defesas deste primeiro tempo, minha gente. Falta. Toma água aí, Hernando. Luiz Felipe, calcula o passe, na próxima, final de primeiro tempo, aqui no ginásio Costa Rodrigues, 1 para a Águia, 0 para a SSL, estamos acompanhando os jogos decisivos, e aqui a decisão, 1 para a Águia, 0 ASSM, décima Copa Barmense de futsal. Tudo para você, amigo esportivo, conectando você ao mundo do esporte.
Muito bem, vamos pro jogo. Segundo tempo, minha gente. Segundo tempo. Tá valendo, vamos lá, vamos lá. Decisão da 10ª Copa Maranhense de Futebol de Salão. Velho futebol de salão, né? 10ª Copa Maranhense de Futsal, estudo para você. Organização Federação Maranhense Desportiva de Estudos, ASMA e ASSL. A ASMA vence 1-0. Olha aí o querido Carlos, faz a defesa. O Valmir estava recebendo ali um presente. ASL, ASSL vai pro jogo. O David, viram também, David Estilo, Maxwell, David, grande bola, Maxwell bate pro gol pra fora. Francisco, saindo pro jogo. A outra figurinha no jogo ali pelo time da Asma, hein? Valmir, grande bola, Valmir. Ele bate dali. Ouvindo o frio, escanteio. Quintinho. Procurando a lista aqui. Quintinho, Rafael. Ele na jogada. Rafael. Domina. Ele bate no Renato. Faz pela linha de lado. Aí, Rafael. Um para a Asma. Zero para a SSL. Olha aí. Tá valendo, né? Fique ligado e conectado. Planeta Esportivo conectando você ao mundo do esporte. Lateral, William está de volta. Na verdade, falta. William. Lateral, não falta. Lateral e não falta. William movimenta para Rafael. Outra vez lateral para Asma. William na cobrança. Trabalhando com o Valmir. Marcação do Hernando. A luta do Valmir. Falta, Marco Alves, o pai da contra a ASSL. 4 minutos. 4 minutos. William, Jonathan, Live com a jogada. David faz o corte, sobrou. Olha aí, Rafael, passe no William. Ele tenta bater pro gol. Chega André, divide com ele. Joga essa bola aqui na linha de lado. William na cobrança do lateral. Aqui atrás. Jonathan, cara da primeira marcação. Rafael mandou a bola no peito do Valmir. André chegava para fazer o corte, ela sobrou, pintou. Toca no Hernando, bola quente. Sobra no Maxwell, escapou o Maxwell. Rafael movimenta, Valmir. Asma chegando, procurando o segundo gol. Rafael escorregou, na hora do chute. Hernando pede movimento, estica. Maxwell de primeira. David. Maxwell, 2 contra 2 nessa chegada da ASSL. O passe Hernando. Chega a marcação do Irano. De bola, Hernando. Maxwell. O gingado tira a marcação. Chamou André. Ameaçou o chute. Vem de bola, André. Jogada de pivô do Hernando. Olha só.
Você ligado, conectado no Planeta Esportivo, Planeta Esportivo. Conectando você ao mundo do esporte. Probleminha técnico já solucionado. Vamos pro jogo. Estamos aqui no ginásio Costa Rodrigues com a decisão da décima Copa Maranhense de Futsal Surdos, Asma e ASSL, ou para Asma, 0 ASSL. Chegamos a 13 minutos do segundo tempo. Asma vai levando a melhor. Claro que a ASSL vai pressionar. Falta do André. Perdia o lance. Depois segurou a bola. Ao cair, meteu a mão na bola. Vai receber cartão. Provavelmente o cartãozinho amarelo, vermelho. E complicou demais. André recebe cartão vermelho. Treze minutos do jogo. 7 para o final. Fica com um jogador a menos. Bem aqui. Dois minutos. Vai ficar 2 minutos fora. O time da ASL vai ficar 2 minutos com um jogador a menos. Então, a Asma pode se aproveitar. Está com superioridade numérica. David prendeu bola. Passa para ele, Rafael. Toca atrás. Maxwell atrás nesse momento. Você ligado, conectado no Planeta Esportivo. Conectando você. Jogo parado. É o David. Já recuperado, David. Falta para a ASSL. Na cobrança, Maxwell. Vamos ver aí o Maxwell. Rolando a bola no centro da quadra, Hernando. Francisco faz a defesa. Vamos ver, Michel no contragolpe. O passe, devolução, Michel bate pro gol, largou Carlos, chega bem David, manda a bola para quase que segundo gol. Já voltou a ter 10 jogadores, o time da ASSL, tenta lá de fora o Michel, reclama. O Rafael, que o Michel deixou o pé, alegando que o Michel deixou o pé. Vai dando asma. 16 minutos, faltam 4 para o final da história. O Jonathan tem uma falta para bater o Jonathan. Vamos ver. Aqui, o Jonathan na cobrança, pode ser, hein? Pode ser o segundo. Jonathan, ele mandou direto em cima do goleirão. O Carlos, David não teve domínio.
Posse de bola para Asma aqui no ataque. Não tem pressa, evidentemente. É mais um jogo. Está parado a momento que o cronômetro tem que ser parado. Neve é corrido. Lateral. Não sei se ali o cronômetro parou. David buscando o gol de empate para levar para os pênaltis. A SSL. Está difícil. Hernando chama alguém para o contexto. Mandou lá na direita. Rafael. Entrou a fita. Michel marca. Bola sai pela linha de lado. Maxwell. Era para Rafael, a bola saiu. Tempo passando, minha gente. 17 minutos. Valmir. Olha aí, Michel vai fazer, defendeu o goleiro. Carlos faz a defesa. A bola vai pela linha de fundo. Mas teve a chance, né? Teve a chance de ampliar. Mais uma vez, Asma, escanteio. Valmir mandou para a sala VIP. Sai pela linha de lado. Valmir virando o jogo. Jonathan. Se aprofunda, Michel. A jogada é nele. Jonathan. Michel tenta bater para o gol. Vamos pro jogo. Caio. A bola sai pela linha de lado, segue no ataque a Asma. Pode fazer 2-0. Pode fazer, ou seja, tenta fazer 2-0, né? Para evitar qualquer problema. Apareceu aqui mais um locutor, tá querendo narrar o segundo gol da Asma aí. Michel bate pro gol. Aí o Carlos, ele quer mesmo narrar o gol. Vamos ver. Garotinho tá aqui. Muito bem. Chega rasgando o Jonathan. Manda essa bola pra longe. 19 minutos. 1 para o final. 1 para a Asma. 0 para a SSL. Vai terminar o jogo. Você ligado no Planeta Esportivo. Planeta Esportivo conectando você ao mundo do esporte. Olha lá, pisou. Garoto aqui fazendo a festa. Francisco estava lá. Deixei pra você. Deixei pra ele, queria narrar o jogo. Muito bem. É, não pode mexer nos cabos. Aí tira tudo do ar. A bruxa já foi grande. Tá acabando. Olha lá. À esquerda. Caio. Mandou pra sala VIP. Sobrou. Valmir bateu pro gol pra fora. Pelo alto. 1 para Asma. 0 a SSL. Vai terminar o jogo, minha gente. Asma vai conquistando o título da 10ª Copa Maranhense de Futebol Surdos. Está pedindo a torcida da Asma, pedindo o final do jogo, Tem jogo ainda de arbitragem, tem jogo ainda. Olha aqui, David, o passe, Luiz Felipe. Bola ficou para o Caio, mandou de longe. Para ganhar tempo, para jogar essa bola para longe. Luiz Felipe, últimos instantes, domina na profunda. Rafael tentou a fita. Michel bloqueou. Rasgou Jonathan, bateu no Rafael, linha de fundo. Está pedindo o final de jogo. Olha, 21, já passamos. Torcida da Asma pede o final da história. Já estamos no tempo de acréscimo. Francisco manda a bola longa, desvio de cabeça, pegou o goleiro. Aqui David, pode ser Francisco! Faz a defesa do goleirão Francisco.
Chegava o David, escanteio, bola para a sala VIP, tocou no Michel. É outro escanteio. Tenta empatar o jogo no último instante. A SSL. Rafael em cima do Michel. Outra vez. No escanteio. Ali pela esquerda. Corta Jonathan. Luiz Felipe tenta o domínio. Marcação é do Caio. Vibração do Caio. Acabou! Final de história. Final de jogo. Vibração dentro e fora da quadra. A torcida do Asma comemora. E que vibração, que vibração, que conquista! Belíssima competição da Asma na 10ª Copa Maranhense de Futsal Surdos. Aí o Willam, figurinha 10, fez o gol da vitória, 1-0. Aquele gol lá do primeiro tempo, minha gente. Parabéns aos jogadores. Parabéns aos jogadores. Parabéns aos jogadores da Asma pelo título, mas que parabéns também à SSL com uma grande campanha. Poderia ter chegado lá, mas na decisão. Deu Asma. E a gente tem que aplaudir as associações de surdos do estado do Maranhão. Está aí a bandeira da Asma. Associação de Surdos do Maranhão, Asma, conquistando o título da competição. A gente vê, inclusive, ali, grande Robson Martins. Robson Martins colaborando com as associações de surdos. Belíssima conquista. Já já entrega das medalhas e dos troféus. Aqui no Costa Rodrigues. Portanto, conquista, comemora a Asma. 1 para a Asma, 0 a SSL. Gol da figurinha 10, o Willam. E aí o goleirão. Goleirão Francisco. Jogou muito. Por isso, bastante cumprimentado o Francisco pela sua performance. O Willam também, bastante cumprimentado, abraçado. Cara que fez o gol. Vamos com calma, né? Já já. A entrega das medalhas e dos troféus. A organização está aqui aprontando tudo. Também do esportivo, conectando você ao mundo do esporte. A festa, a Asma, Associação de Surdos do Maranhão. Bela campanha, ótima semifinal e uma grande decisão.
Esportiva de Surdos. Décima Copa Maranhense de Futsal Surdos. ASMA e ASSL fizeram a grande decisão. ASMA conquistando o título da competição, 1-0, gol de Willamy. Pela foto para a posteridade, enquanto a organização seleciona as medalhas, dá uma arrumada ali no troféu. Olha lá o grande Robson Martins, delegado Robson Martins, um dos organizadores, apoiadores. Apoiador, né? Grande Robson Martins, esse projeto de integração de surdos e essas competições valorizam o ser humano. A gente viu aqui, estamos vendo ali alegria, sorrisos. Portanto, a felicidade do torcido. Título da competição, tá aí, grande Willamy, ele que foi pra rede, marcou o gol da vitória, a fera, figurinha 10, o gol da fera, o Willamy foi pra rede, tá comemorando o título e entrou pra história da decisão, pô, esse gol, não é? Um pouquinho de atraso entrega nas medalhas do troféu. O troféu do Ronaldo. Ronaldo Adelino. É aqueles que é montado, é aqueles que vem na caixa. Ele vem na caixa, você tem que abrir antes. A galera não quis abrir antes, provavelmente. O troféu vem todo desmontado, parecendo um quebra-cabeça. Por isso está dando um trabalho para a rapaziada montar o troféu. Veio parecendo um quebra-cabeça. Por isso aqui está atrasando um pouco aí a entrega do troféu do campeão para a ASMA. Flamengo Esportivo, conectando você ao mundo do esporte.
para a entrega das medalhas aos vice-campeões, aos campeões. O troféu está dando trabalho. Já foi montado, pode deixar para depois. Hein? Mas é, às vezes ele vem desmontado, é em cima da hora, realmente pode complicar um pouquinho. Rapaziada está tentando fazer um improviso. Rapaziada está tentando improvisar, mas está difícil. Deu trabalho, mas foi montado, então tudo bem, sem estresse, vamos para a entrega das medalhas, dos troféus, vamos completar a festa, né, para ficar, para terminar bonito, grande, Lambelo, valeu, aquele abraço. E o time da ASISL também está ganhando o terceiro lugar. Time de azul, ASISL, time centralizado aqui, Asman. E a ASISL, a nossa direita, portanto, os três primeiros colocados da competição da 10ª Copa Maranhense de Futsal Surdos. Fotos, galera tirando muitas fotos para a posteridade. Delicado, conectado no Planeta Esportivo, conectando você
ao mundo do esporte. Cadê esse troféu? Tá dando trabalho ainda. É ter os outros, né? Estão organizando tudo. Não é apenas um, meu amigo. Aliás, o vice-presidente. Vice-presidente. Essa linguagem. E finais, então ele fazendo toda a comunicação. Vice-presidente Isaías Leão, presidente. O André, Andrés Stefano. Discursos foram feitos. E agora a gente vai para a entrega das medalhas. Acho que vamos começar com o terceiro colocado, né? Terceiro colocado, a SISL, Associação dos Estudos da Ilha de São Luís, recebendo as medalhas pelo terceiro lugar, vitória de 4-2 diante da Azurp de Pinheiro. Agora sim, preciso ter calma, né? Preciso ter tranquilidade, afinal de contas é um dia de festa. Muito bem, aplausos para o time da ASISL, que ficou em terceiro lugar. Agora vamos para a entrega das medalhas para o clube vice-campeão. ASISL recebendo os jogadores, recebendo as medalhas. Bacana, fizeram um bom jogo. O resultado foi apertadinho para quem chegou agora. Asma 1, ASSL 0, gol de Lílami, figurinha 10.
Muito bem, agora vamos para os campeões. Aplausos para a ASSL pelo vice-campeonato. Vamos para o grande momento. Agora sim, os campeões vão receber as medalhas. Muito bem, olha aí! Olha aí a festa da Asma. Olha a festa da Asma. Que alegria, que alegria! O esporte proporciona isso. Esses grandes momentos, que felicidade. Que felicidade do time da Asma pela conquista da 10ª Copa Maranhense de Futsal Surdos. E o Planeta Esportivo, mais uma vez, marcando presença em um momento decisivo. Quantas decisões? Medalhas entregues. Agora vamos para os troféus. Acredito que primeiro os individuais, né? Os prêmios para os melhores jogadores da competição. E muitas selfies, vídeos. Comunicação moderna. Muitos registros. Vamos para mais discursos. Maravilha, maravilha, maravilha. Olha aí o goleirão Francisco. O troféu Grande Exibição Francisco. Hoje é uma decisão que é muito, portanto, troféu de melhor goleiro para Francisco, o goleiraço da Asma. Vamos ver para quem será o próximo prêmio. As explicações, um pouco de calma. Vamos lá. Figurinha 10. Willoughby. Melhor jogador da competição, Willoughby, figurinha 10 da Asma. Melhor goleiro Francisco, melhor jogador, Willoughby, tá levando tudo. Willoughby. Muito bem. E de fato joga muito e levou o título, fez o gol da decisão. Olha aí, mais um prêmio individual para Michel. Michel. Destaque também da competição, Michel.
Joga muito. Mais outro prêmio. Vamos ver qual jogador que vai ser chamado. Chuteira. É a chuteira. É, deve ser o artilheiro, né? Deve ser o artilheiro. Uma dedução aqui. Maxwell joga muito. Na dedução, aquele troféu então para o William, melhor jogador da decisão. O melhor jogador do campeonato, Maxwell, da ASSL. E de fato é um cara que joga muito futsal mesmo. Joga muito futsal mesmo. Aquela foto ao lado do André e companhia. Muito bem. Olha aí. A fera. Maxwell. Melhor jogador do campeonato. Vamos para o prêmio máximo. Olha esse troféu aí, que deu muito trabalho para ser montado. Deu muito trabalho para ser montado. E olha, na verdade eram três, né? Por isso que deu muito trabalho. Tiraram da caixinha em cima da hora. E na hora da montagem, faltou. O engenheiro, mas alguém solucionou, né? Que calma. Capitão, goleirão. Aí, troféu do terceiro colocado da competição. ASISL. Com a terceira colocação. Goleirão Matheus lá, que recebeu o troféu, goleiro Matheus, capitão da ASISL. Muito bem, aí o André, capitão da ASSL, recebendo o troféu de vice-campeão. Grande André, bela campanha da ASSL, Associação de Surdos de São Luís. Vamos ver aí o ritual. Maravilha, o grito de guerra da rapaziada. Fotos. E agora vamos para o momento máximo. Campeão, campeão, Asma. Asma. Campeão. Campeã, campeã! Asma! Associação de Surdos do Maranhão, Associação de Surdos do Maranhão. Felicidade! Quantos celulares
técnico, sendo erguido, professor Mike Oliveira. Muito bem. Muita festa. Uma bela competição. Deu tudo certo. E com a imagem dos três times aqui no Costa Rodrigues, o Planeta Esportivo agradece a sua audiência. Claro, parabenizamos a diretoria da Federação Maranhense Desportiva dos Surdos e todos que participaram da organização. Grande abraço, valeu, até a próxima.